S, F, é grande a referência, né? Mas o F no final quer dizer que ele é fretless original, tá? Não foi, né? Tipo aqueles baixos que a galera compra pra tirar os trastes e tal. Geralmente compra um baixo meio mequetrefe e tira os trastes, né? Pra não gastar uma grana num baixo, caro. E esse baixo aqui é um fretless original, ele nunca teve traste, tá? É fretless mesmo, foi feito assim já, desde o início. É, só para esclarecer rapidamente, é meio até que meio iniciante eu esclarecer isso, mas tem uma galera que está começando a tocar agora e não sabe o que é um baixo fretless. O cara, eu gravei outro vídeo com esse baixo e o cara me perguntou que pedal é esse que você está usando que está com som psicodélico, que eu nem acho som psicodélico, mas ele achou. E não tem nada de pedal, o som do baixo é esse mesmo, é um baixo sem trastes, entendeu? Para os iniciantes que não sabem o que é traste, traste é aquela, aquele metalzinho que tem aqui, que divide o braço do instrumento, né? Na guitarra, no violão também tem, e esse aqui não tem. Então você afina no dedo, onde você colocar o dedo é a nota, né? Afina ou não, né? Alguns não conseguem. Eu consigo mais ou menos ainda, tô estudando. E é isso aí, ó. Voltando, ó, esse baixo é vintage porque é muito antigo, tá? É, eu acho que é 1981, 83 mais ou menos, aí eu não sei precisar o ano, mas é isso, início dos anos 80. É lindo o baixo, tá? Eu acho lindo. E tá muito inteiro, cara. Ele é ativo e passivo, tá? As tarraxas aí, ó. Na época que Yamaha fazia coisas que prestava. Não sei por que não faz mais, a galera me pergunta muito, pô, por que não tem mais esses baixos da Yamaha pra vender novo? Pô, não sei, cara, parece que o que é bom não presta. Acho que o que é bom não presta, porque eles tiram, né, de circulação. E, então, ó, os controles, tem muitos controles aqui, mas é bem simples, tá? É tudo original, repito, tá? É volume, pontos captadores, grave, média, aguda, aqui é liga e desliga do ativo, e aqui é uma chave de três posições. Tem uma cabecinha bonitinha aqui de marfim, de plástico, mas eu perdi, não sei onde é que tá assim mesmo. É, três posições, tá? A primeira posição é esse captador, a segunda é tudo ligado, a terceira são os dois Precision, modelo Precision, os captadores aqui, que é o captador do braço, tá? Vou tocar rapidamente, não tem muito mistério, é bem simples o baixo. E aquele som que eu tava usando no início lá do vídeo, só tem um reverbzinho lá e um delay, tem um reverb e um delay, muito pouquinho para dar um ambiente aí, um negócio, mas não vou colocar aqui porque eu vou demonstrar e vai ficar meio que sobrando, até minha voz, porque o microfone também capta a minha voz. Mas no início não tem nada demais, é só realmente o delay e o reverbzinho bem no fundo mesmo. Ó, o captador da ponte, tá? Mm-hmm.
Pra mim, no meu gosto, tem pouco grave. Então eu boto muito grave no carpeador da ponte. Então quando eu ligo os outros, aí o grave sobra, né? Por isso que eu diminuí agora o grave. Alguns acham que o Fernandes é só pra tocar balada, não sei o que, mas dá pra tocar tudo com ele, cara. Samba, baladas. Inclusive eu vi o Thiago do Espírito Santo aí tocando uma música que eu nunca que eu escolheria um baixo Fernandes pra tocar aquela música que ele tava tocando. E ele detonou demais, até porque o Thiago do Espírito Santo é um nível altíssimo. Ele toca tudo com o Fernandes, então é um baixo. Amo esse baixo, o baixo é muito bom, cara. Muito som mesmo, assim. Recomendo demais. Yamaha BB 1100S F de fretless original, sem ser feito na foice, sem ter tido os trastes arrancados. É isso aí, espero que vocês tenham gostado, espero que tenham contribuído aí na pesquisa da galera, aí muita gente pesquisa instrumentos curiosos e tudo mais. É isso aí, muito obrigado e até a próxima.